Oi, gente, tudo bem? O vídeo de hoje é sobre mais uma dica aí de economia doméstica. Se você é como eu e gosta aí de economizar e fazer as coisas em casa. Hoje nós vamos fazer detergente caseiro. Gente, é bem fácil, rende muito, sabe? Causa menos danos ao meio ambiente e agride menos aí as nossas mãos. Então, gente, nós vamos precisar de uma barra de sabão de coco. Procura escolher, gente, um sabão de coco bom, tá? De uma marca boa aí, para dar certinho a nossa receita. Essa barra tem 200 gramas. Vamos usar 3 colheres bem cheias, tá, gente? De bicarbonato de sódio. 100 ml de álcool. Pode ser 50 também, tá, gente? E se você for criança, adolescente, não faça essa receita. Vamos precisar de vinagre, tá? Vou usar aqui meia xícara de vinagre. Um ralador, como eu já falei pra vocês, eu tenho esse daqui para fazer minhas receitinhas caseiras. E vou usar, gente, 3 litros de água fervente. Já está ralado o sabão, tá? Eu vou transferir de pote aqui, porque esse pote ficou muito pequenininho. Passei aqui pra um pote maior e eu vou colocar agora os 3 litros de água aqui, tá? Muito cuidado aí, porque a água tem que estar fervendo. Então vamos ter cuidado aí ao manusear. Aí aqui, ó, já tá quase praticamente derretido o sabão. Agora eu vou colocar as 3 colheres de bicarbonato de sódio, tá? Como eu falei, são colheres bem cheias. Coloquei aqui, ó, bicarbonato, 3 colheres cheias. Eu usei colher de sobremesa, tá? E bem cheias mesmo. Agora eu vou jogar aqui e vou mexer mais. Agora eu vou colocar aqui a meia xícara de vinagre, tá? Eu estou usando vinagre de álcool. E vou mexer novamente. Então, gente, até o presente momento que nós já misturamos aqui. Agora eu vou misturar somente o álcool. E ele está bem ralinho, mas quando esfriar, gente, ele vai ficar mais grosso, tá? Não vai ficar assim mega grosso, mas vai dar uma engrossada sim. E, gente, isso daqui limpa, que é uma beleza, como eu já falei para vocês. E ele vai limpar, vai acabar com as bactérias da mesma forma, tá, gente? Sem agredir aí muito ao meio ambiente, sem agredir nossas mãos, então é bem legal. E agora, deixa eu mostrar aqui pra vocês, que eu já estou falando de outra coisa. Eu vou colocar o álcool aqui, álcool 70, tá, gente? Você pode usar o outro álcool também, só toma cuidado aí na hora de manusear o álcool. Aí vamos mexer mais um pouco e deixar esfriar, tipo assim, deixar ficar morno. Aí fica assim, ó. Aí vai ficando assim, tá? Está pronto, é super fácil, super prático, não agride aí, como eu falei, o ambiente, é menos agressivo, no caso, para o ambiente, o meio ambiente, para nossas mãos. E agora eu vou colocar no potinho, gente, dá espuma, rende horrores, desengordura, então eu recomendo aí a todo mundo a fazer. Então, gente, aqui eu tenho o detergente de uma marca aí famosa e esse que nós acabamos, que no caso eu acabei de fazer, né? Que é o de coco, maravilhoso. Então eu vou fazer só mostrar aqui pra vocês. Deixa eu colocar aqui, vou colocar aqui, até aqui no meu braço mesmo, tá? Ó, aqui, ó, tá vendo? Olha como ele é espumoso, consistente. Vocês estão observando aí, né? Acho que deu pra ver bem. Apesar daqui estar de noite. Mas olha, gente, e o da marca e famosa, deixa eu mostrar aqui pra vocês, só pra vocês verem, gente, que, ó, tá vendo? Óbvio que ele não vai ficar com a mesma consistência, até porque esse daí que vende no mercado tem vários ingredientes aí na sua composição. Mas o que importa, gente, é que o nosso detergente de coco, ele desengordura, limpa, não agride nossas mãos e é bem melhor para o meio ambiente. Então é isso, gente, espero que vocês tenham gostado aí da receitinha. Quem fizer, volte aqui nos comentários e me conte. Eu tenho certeza que vocês vão amar aí o nosso detergente. Um beijo e a gente se vê no próximo vídeo. Tchau!